É um desafio muito grande. É um desafio muito grande porque muitas pessoas no mundo nunca ouviram falar o nome de Jesus. Quando eu paro para pensar nisso, realmente eu considero uma responsabilidade muito grande ir até essas pessoas e levar a Cristo para elas. Uma responsabilidade grande que pesa sobre os meus ombros. É completamente diferente porque aqui eu estou vivendo nas montanhas. Então, a minha vida aqui, ela é muito simples. Ela é uma vida muito, muito, muito simples. Eu vivo em uma casa feita de bambu. Não tenho energia elétrica. Não tenho energia elétrica, não tenho televisão. Não tenho internet. No Brasil, eu abro a minha geladeira e lá tem um monte de comida, né? Então, eu tenho aveia. Tenho uma espécie de feijão que eles chamam de mango beans, né? Que é muito gostoso quando você faz. Tenho espaguete. Espaguete aqui dentro e tenho extrato de tomate. É uma vida muito simples, eu não tenho luxos e eu digo que assim, com o passar do tempo você se acostuma e você acaba entrando no ritmo e se torna quase que um palauano aqui, quase que um nativo com o passar do tempo, né? Me questionaram, né? Pô, cara, você está com 30 anos de idade. Pô, você não pensa em casar, você não pensa em ter uma família, você não pensa em ter uma casa, ter um bom carro e tal, né? Você vai lá viver nas montanhas lá, você não vai ganhar dinheiro. E aí, como é que vai ser a sua vida? Isso aí é algo que minha mãe me perguntou há um tempo atrás. E que muitos amigos me perguntam, né? O sentido para a vida e os significados mudaram para mim, com certeza. A experiência aqui nas montanhas e o serviço missionário proporcionou para mim assim um ministério. E esse ministério é justamente o ministério de servir as pessoas, de servir o mundo, né? De servir as pessoas naquilo que elas precisam, de revelar a Cristo e seu amor para elas. Então, eu percebo que eu não preciso de muitas coisas para viver feliz e viver contente, né? Eu não preciso de muito luxo, de muita coisa, uma casinha. Tendo uma casa para morar, tendo comida para comer, tendo água para beber, isso aí para mim já é o suficiente, né? A vida simples aqui nas montanhas proporcionou para mim justamente o desejo de viver de maneira simples para o resto da minha vida. Então, acredito que isso foi realmente algo assim sensacional que ocorreu comigo. Eu acredito que o sentido da vida para mim agora é o serviço. Sem o serviço, sem servir os outros, sem buscar satisfazer a necessidade do meu próximo, eu acredito que sem isso não tem sentido viver. Não tem sentido viver. Eu posso ter muitas coisas, posso viver numa casa luxuosa, posso viver na minha cidade, posso seguir a minha vida, mas para mim aquilo não é viver. Para mim viver é estar aqui, é servir essas pessoas, é fazer o trabalho de Deus, tá? Nas coisas simples da vida é que está a felicidade. Eu vim para cá, eu coloquei minha vida nas mãos de Deus. Eu falei, Senhor, eu vou para lá fazer o seu serviço, vou para lá fazer o teu trabalho. Eu sei que o Senhor irá cuidar da minha família no Brasil. E eu preciso também de uma companheira, de alguém para me acompanhar. Uma esposa, alguém para te acompanhar, especialmente no ministério. E eu sei que Deus ele vai suprir essa minha necessidade, como ele tem suprido todas as demais coisas agora. O quanto eu amo essas pessoas? Isso é realmente uma pergunta bem difícil de responder, né? Deus, me amou tanto que ele entregou a sua vida para mim. Ele entregou a sua vida para que eu pudesse ser salvo, né? Eu acredito que o quanto eu amo essas pessoas é justamente corresponde ao quanto eu abri mão no meu país, no meu minha família, as coisas que eu abri mão para estar aqui. Então, eu acredito que é justamente o amor de Deus no meu coração por esse povo que me motivou a permanecer aqui. Então, é isso que me motiva a viver em uma casa pequena, a não ter um grande estoque de comida, a não ter também luxos, fraco, digamos assim, né? É Deus quem supre as minhas fraquezas com força. O mínimo que eu posso fazer é servi-los naquilo que eu posso.